apresentando para mais um Passo a Passo. Gente, não repara no meu chapéu não, mas eu tô deixando o cabelo crescer, o cabelo tá um horror. Tô feia que nem um catiço. Mas vamos ao que interessa, gente. Olha só, mas seguidores me pediram para fazer um paninho de prato com barrado, com biquinhos, né? É mais ou menos o mesmo biquinho que eu fiz nas minhas almofadas, né? Que a preta e branca é a colorida, né? Quem quiser pode dar uma olhadinha aí nos meus vídeos que vocês vão ver como é que faz a almofada com esses biquinhos aqui, ó. Tá? Então eu vou fazer um barradinho, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Já fiz esse aqui, já tá prontinho, ó. Olha só. Tá vendo, ó? Com biquinho, bordado inglês, passa-fita, tá? E um adesivozinho, tá? Esse adesivo já comprei pronto, gente, tá? Então, vou fazer esse passo a passo aqui, que é, ó, muito rápido. E fica uma gracinha, né? Uma fofura, não fica uma fofura? Diferente daqueles que eu tô acostumada a fazer com vocês, tá? Por causa desse detalhezinho aqui, que é muito bonitinho. Aquilo ali eu fiz em vermelho, né? Como, ó, aqui tá o adesivo que eu vou usar, ó. Ele custou R$1,15, eu comprei ele lá em São Paulo, tá? Aqui no Rio de Janeiro é caro! Um desse aqui no Rio sairia por quase R$5,00, então não compensa, gente. O bom mesmo aí é fazer o que eu faço, colagem, recorta o tecido, bota aqui e faz. Mas como esse aqui custou R$1,15, que eu vou embutir no preço aqui final, né? Então dá pra colocar. Como vocês podem ver, é uma galinha pintadinha, né? É de preto e branco, com vermelho e branco, tá? Então, essa aqui também é a mesma galinhazinha, eu fiz em vermelho, ó. Tá vendo? Fiz em vermelho pra combinar aqui com as partezinhas que ela tem em vermelho, ó. Aqui, tá? Como ela também tem pretinho, né? Agora eu vou fazer as partezinhas em pretinho, tá? Comprei a passa-fita pretinho também, né? Ah, vamos trabalhar com. Vamos lá, vou passar o material para vocês rapidinho. Um adesivo, tá? Pode ser o adesivo que vocês quiserem, desde que seja referente à cozinha, né? Você não vai botar aqui um boneco de neve. Até pode, se for Natal. Tá, mas vai botar um ursinho, né? Uma bonequinha. Depende, tá? Mas aí vai no gosto de vocês. Confio no gosto de vocês, tá? Um passa-fita, tá? Um pouco maior que a largura do pano de prato que vocês vão fazer. Esse aqui é um viés, tá? De pozinho branco, tá? Um pouquinho maior também. Eu fiz 4 quadrados de 10 por 10, tá? Aí passei o ferro no meio, virou um triângulo. Passei o ferro de novo, virou outro triângulo menorzinho, tá? Pra fazer esse aqui, eu tô usando 6 peças, tá? 6 peças de 10 por 10, bom? E a rendinha, não é renda não, esqueci o nome disso aqui, gente. Deu branco. Mas vocês sabem o que é, né? Pra enfeitar. Eu lembrando, eu boto aí. Se eu não lembrar, eu não lembrei, gente. Mas é isso aqui, ó. Ó, tá vendo? Eu esqueci o nome. Depois eu lembro, tá? Um pouquinho maior também que o tecido. O tecido, gente, que eu estou usando, eu compro na loja Caçula, aqui perto de casa, tá? Deve vender também em outras lojas que vendem material de artesanato ou tecido, tá? Ele é pano de prato mesmo, não é saco. Gente, eu não estou trabalhando com saco. Eu estou trabalhando com pano de prato mesmo. Isso aqui é um tipo de algodão, tá? Você compra a metro. O metro dele aqui é baratinho, tá? R$4 e pouco, R$5 o metro. Só que ele não é uma fazenda infestada. O que é uma fazenda infestada, gente? Uma fazenda de 1,40 m de largura. Esse aqui só tem 90 centímetros de largura, tá? Mas mesmo assim compensa, tá? Esse pano de prato que eu tô fazendo, eu fiz ele na altura, tá? Na altura. A altura dele tá me saindo, ó. De 60, tá saindo mais ou menos o quê? 78 centímetros. Não, 68 centímetros de altura, mais ou menos, por 43 de largura. Dá pra fazer uns 4 panos de prato na sobra do pedaço,
tá? A R$ 4,00 o metro, tá saindo assim uma... bem baratinho, né? Uma bagatelinha, tá? Então, o que eu fiz? Cortei nessa metragem que acabei de dar para vocês. Isso aqui desfia, gente. Então, eu passo uma volta dele todo, tá? Um zigue-zague. Tá bem? Tá beleza? Passo um zigue-zaguezinho nele todo. Acerto ele todinho e passo um zigue-zague, tá? Acabei de receber uma mensagem aí. Depois eu vejo. Tá? Passei o zigue-zague todo. Depois que eu passei o zigue-zague, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer a bainha, tá? Eu vou fazer a bainha na parte lateral, nas duas laterais e na parte de cima. Sendo que se você deixar o gorgurão da fazenda aqui em cima, tá? Que é aquela parte grossa aqui, você só pode passar só um zigue-zague, tá? Ou um overlockzinho aqui. Quem tiver aquela sapatilha que finge ser overlock, pode fazer também, tá? Deixa eu aumentar aqui. Isso. Ih, tá dando reflexo, né? Ó, tá beleza isso hoje aqui. O tempo tá nublado, gente. Ah! Então, você passa o zigue-zague, tá? Depois você vai dobrar aqui, ó, um pedacinho, nele todinho aqui, ó, mais ou menos certinho, na extensão dele todo. Bate com o ferro. Aí depois você vai dobrar de novo, tá? E vai bater o ferro de novo. Por quê? Porque você vai fazer uma costura aqui. Vai ficar como, gente? Vai ficar assim, olha. Tá vendo? Aqui tem uma dobra, duas dobras. Tá? Dobrei a primeira, bati o ferro. Em cima dessa, eu dobrei de novo e bati o ferro. Depois eu fui e passei a máquina nela todinha, tá vendo? A parte de cima, ó, eu só tinha passado o zigue-zague. Por quê? Porque é a parte do gorgurão que fica aqui em cima, aquela parte grossa, tá? Então ela não desfia. Então eu só dei uma dobra e bati o ferro. Bati o ferro e costurei. Senão ia ficar muito grosso aqui em cima, tá bom? Então, esse pano de prato aqui já está preparado. Embaixo eu só fiz o zigue-zague, tá? Pra gente ter o limite pra gente poder trabalhar. Então, vamos ao que interessa. Tempo urge! Tempo urge! Vamos lá! O que que nós vamos fazer primeiro, gente? Primeiro nós vamos colocar a fita que eu não sei o nome, que eu esqueci. Briga comigo, não! Briga, não! Quando eu descobri qual é o lado direito. Eu acho que é esse aqui, lado direito. Então, ó, direito, direito com o lado direito, tá? Ó, nós vamos fixar, tá vendo? Tá sobrando, ó, um pedacinho para cada lado, ó. Deixa eu baixar aqui para vocês. Aqui, ó, direito com direito, sobrando um pedaço aqui, porque depois nós vamos fazer uma dobra aqui, ó, para fazer o acabamento na lateral, tá bom? Ó, porque aí nós vamos desvirar aqui assim, ó, aí fica bacaninha, tá vendo? Tá? Então vamos ao que interessa, vamos costurar isso aqui. Prende com alfinete, gente, para não soltar. Eu não costumo prender, não, tá? Mas quem não tem prática ainda, prende, ó, com alfinetezinho. Para não soltar. E passa uma costurinha aqui com o pé de máquina, um pezinho de máquina. Tá? Ó. Pronto. Sobrando um pedacinho para cá e um pedacinho para cá. Já bati o ferro, tá vendo? Costurei assim, tá? Direito com direito, ó. Depois eu desvirei, ó. Bati o ferro. Tá? Fazendo as dobrinhas. Deixei as viradinhas, tá vendo? Agora, o que que eu vou fazer, ó? Dobrar aqui, tá? Certinho aqui. E passar uma costurinha aqui, gente. Nos dois lados, tá? Pra ficar aqui um acabamento bem bonitinho. Vou dobrar aqui. E passar aqui a costurinha aqui, ó. Pra ficar um acabamento bem bonitinho. Ó. Já feito, tá? Lateralzinha, tudo bonitinho. Tá? As duas, ó. Agora que nós vamos fazer, ó.
viradinho pra você, né, o lado direito. Você vai fazer aqui, ó, se baseando na costura que você fez, vai marcar aqui uma margem de 2 centímetros, tá? Pode marcar com qualquer caneta, gente, porque não vai aparecer, não. Cuidado com o avesso, né? Essa canetinha aqui é aquela que apaga, tá? Então, na hora que eu meter o ferro aqui, ela vai sair. Pode fazer com giz também, sabonete. Sabonete eu não sei se vai funcionar aqui no branco, mas de vez em quando deve funcionar. Fez a linha, ó. Tá? A linhazinha tá feita. Agora, o que eu vou fazer? Pegar os meus 6 biquinhos, que eu já falei pra vocês, ó, um quadrado, dobra no meio e dobra no meio. Tá? Bate ferro. Quadrado de 10 por 10. Com as pontinhas tudo sempre virado para o mesmo lado, tá? Ou vocês botam para cá, ou vocês botam para cá. Aí é com vocês, tá? Vou botar tudo viradinho para cá. Vocês vão colocar aqui de forma que esse início e esse final terminem igualmente, tá? Ó, primeiro vocês organizam aqui. Ó, 5, né? Não deu. Então, vamos puxar aqui um pouco para cá. Ó. E vamos tentar fazer o mais certinho possível. Ó. Aqui, ó. Esse pedaço aqui tem que ser igual a esse pedaço aqui. Então, vamos puxar pra cá um pouquinho. Ó. E agora, movimentar esses aqui, ó. Esses dois aqui tem que estar iguais. Ó. Ó. Tá? Se você começou com esse aqui e colocou esse em cima, faz assim sucessivamente, tá? O próximo você também coloca em cima, ó. Pra que o biquinho aqui, gente, fique do mesmo tamanho, tá bom? Ó. Fez aqui, prenda tudo, ó, usando a margem aqui, tá? Por isso essa linha aqui, gente. Pra margear aqui direitinho e vocês não se perderem, ó. Quem sabe fazer sem alfinete, faz sem alfinete. Aí, gente, ó, tá marcadinho, né? O que você vai fazer, ó? Dobrar as pontinhas pra dentro, ó. E emparelhar aqui direitinho, ó. Pontinha de café, aqui é a mesma coisa, dobra. Ó, pra dentro, tá? E prende, ó. Por isso que tem que estar do mesmo tamanhozinho, tá? É assim. Pronto. Costurei. Agora, vou fazer o quê, ó? Esse viés, tá? Esse viés é de 35 milímetros, tá? Ó, pedacinho pra cá pra gente dobrar aqui. Colocar aqui, ó, e aqui, vamos prendê-lo aqui, ó, tá? Passar uma costurinha aqui em cima nele, aí desce e faz outra costurinha aqui embaixo, tá? Fechando aqui, tá bem? Pra ele ficar bem firme. Gente, a linha de baixo sempre branca, tá? Não é porque aqui, por exemplo, eu vou usar o vermelho aqui em cima agora. Aqui eu usei branca, não tem problema porque não vai aparecer, tá? Mas aqui em cima eu vou usar o vermelho, porque aqui embaixo vai aparecer, com a linha da bobina branca, tá bom? Passadinho, cantinho, tudo feito, bonitinho, tá? Agora nós vamos usar o passa-fita. Como é que a gente faz, gente? Ó, pra a fita não ficar desfiando, ó. Tá vendo? Ó, o que que você faz? Dá uma cortadinha nela aqui na diagonal e queima, ó, tá? Que ela fica com biquinho pra você poder passar ela aqui dentro, ó, certo? Sei, tá? Quem quiser, gente, pode dar um lacinho aqui no meio. Como é que você faz? Você, sem cortar a fita, você trança ela toda, tá? Quando chegar aqui no meio, você vê aqui qual é o meio aqui. Puxa um pedaço aqui, tá? E corta aqui.
tá? Depois é só cortá-la aqui no meio e dar um laço. Dobrar aqui também as pontinhas, tá? Pra fazer um acabamentozinho, ó. E passar a máquina aqui, sobe e passa ali, ó, tá? Que vai ficar assim, ó. Aê! Só falta colocar agora a galinha. A galinha, magricela, bota ovo. Como é que é essa música? A gente esqueci. Esse é da minha época, né? Deve ser da época de vocês também aí. Como é que nós vamos botar aqui a galinhazinha, ó? Deixa eu mostrar primeiro, né? Como é que ficou, ó. Tá? Belezinha. Agora, ó. Junta aqui. Marca o meio. Ó. Dá uma vincadinha aqui com a mão mesmo. Não precisa bater ferro, não. Ó. Vincou. Pega a nossa galinha. Essa galinha, gente, ela já vem com o filme aqui atrás, tá? Então, é só bater e colar. Não tem que fazer mais nada. Ó. Não tem que passar pontinho, tem que fazer nada, tá? Que ela já vem com o filme termocolante aqui atrás. Ó. Botou ela aqui no meio. Com o papel, você não pode botar por cima assim, tá? Porque você tem que esperar o ferro. Se você botar, pode amarelar a galinha e pode queimar a galinha. Aí da galinha, vai ser galinha cozida. Ou galinha assada, galinha frita. Eu não sei. Mas vai ser uma galinha dessa. Então tem que botar o papelzinho, tá, gente? Ó, o papelzinho em cima. Nós vamos botar o ferro aqui de 10 a 15 segundos para essa cola soltar. É. Aí ela vai e solta. Tá bom? Aí, ó. Vamos lá. Deixa eu puxar para cá. Deixa eu baixar aqui. Ó. Tá aqui a galinha, bem no meiozinho, onde eu fiz a marcação. Papelzinho em cima. E vamos lá, vamos que vamos. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ó, aí. Mas como a galinha é muito grande, dá para comer uma família inteira essa galinha aqui? Então nós vamos ter que botar mais porque a cabeça da galinha não ficou no calor. A cabeça da galinha tá crua. Então vamos cozinhar a cabeça da galinha. Tá? Gente, aí, dá like se gostou, compartilha, toca o sininho. Ó, meu sininho, ó, meu sininho, ó, meu sininho. Toca o sininho aí para vocês receberem tudo que eu posto. Ó. Aí, agora as pernas dela que não foi. Tá? Posta tudo direitinho aí. E posta, olha eu. Compartilha, gente. Dá like. Ó. Galinha colocada. Aproveitar e passar logo aqui, um ferrinho aqui. Certo. Agora você pode passar, tá vendo? Você não pode ficar com o ferro aqui em cima, tá? Então, tá tudo prontinho. Olha. Olha como é que ficou a minha galinhazinha. Tá? Quem quiser, gente, pode botar um outro tipo de coisa aqui. Pode fazer um desenho, pode fazer um apliquê. Pode fazer um monte de coisa aqui, de acordo com o seu gosto, tá? Porque a aula mesmo foi do barradinho aqui, desse de biquinho aqui, ó. Tá? Você pode fazer esse barradinho maior. Aí é tudo da cabecinha de vocês. Tá certo? Então aí. Ih, ferro ligado. Voltei. Ah, senão já viu, né? A luz vai lá em cima. Então, meus lindos, ó, terminado tudo bonitinho, ó. A vermelhinha com a pretinha. Viu? Quanta galinha. Então, compartilha, gente, dá like aí se gostou desse passo a passo que foi, ó, rapidinho. Só pra você ir desse lado aí. Esse biquinho é só pra você, não espalha pra ninguém. Ou melhor, espalha sim, espalha pra todo mundo. Vou ficando por aqui. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Próximo vídeo. Já vai ser um vídeo, gente, mais complexo.
tá? É, não é difícil. Eu aprendi assim, ó, no estalar de dedos. Tá? Não é difícil. Mas precisa ter um pouquinho assim, só um pouquinho, de paciência, porque é um trançado, tá? Nós vamos fazer uma capa de almofada em 3D. Aham, gostaram? Ó, tá vendo? Ó, em 3D, com fita, isso tudo aqui é fita, gente, ó, tá? Isso tudo aqui é fita, olha como é que ficou bonita. É que ela tá vazia ainda, não enchi ainda, não fiz o enchimento dela. Mas vou ensinar no próximo vídeo a vocês fazerem essa almofada. Como também depois pode ser que eu ensine vocês a fazerem uma outra, como se fosse um tabuleiro de dama, de xadrez, né? Que são, é o mesmo tabuleiro, né? Com aquelas marcaçõezinhas. Aqui já é um cubo em 3D. Tá vendo? Ó. Ficou maneiro, né? Então, a próxima aula. Segura aí pra vocês aprenderem como é que faz, ó. Dá pra vender isso aqui, ó, na bagatela, tá? Cada fitinha dessa aqui, que é um molhozinho assim, dessa fitinha aqui, assim, mais ou menos, tá na faixa aqui de 3, 4 reais. Você vai usar 3 desse conjuntinho assim de fita, tá? De número 5, tá? Fita número 5, você vai usar 3. Então, 4 vezes 4, 12, 12 reais de fita, né? Mais o tecido que vai embaixo, né? Aqui e o zíper. Bota aí uns na bagatela assim, bota assim uns. Já tem um enchimento. Se você for vender só a capa, é o preço. Se você for vender a capa com o enchimento, aí o enchimento fica aqui mais ou menos, dependendo do fumante que você compra aí, ó. A quantidade de fumante. E o preço do quilo do fumante que você compra aí. Aqui eu vou comprando na faixa de R$18 o quilo à vista. Tá? Um quilo de fumante dá pra fazer 4 almofadas de 45. Tá? 4 almofadas de 45. Então, quer dizer, sai mais ou menos o enchimento a 6, 7 reais. Então, aqui, ó, mais ou menos aqui, uns 12 reais. Tá? 4, 8, 9, 10, 11, 12, não. 15 reais aqui. Você não usa a fita toda, da sobra, né? Mais ou menos aqui, vou botar aqui de preço aqui, uns 20 reais. Tá? 20 reais de custo. Entendo que você, né? Aquele negócio todo custo de dinheiro, sem tempo. Aí pelo seu tempo, aquele negócio todo, só, né? Aí você dá pra comprar no barato, 50 reais. Num preço assim, belezinha, 70, 75. Uma capinha de almofada dessa aqui. Tá? Ela tá mais ou menos com 43 por 43. Ok? Então, próxima aula. Segura aí que esse vídeo vai, ó, bombar. Fico por aqui. Tudo de bom. Um beijo.